E aí pessoal, aqui é o Léo, bem-vindos ao Tech News. E finalmente a Rockstar se pronunciou em relação ao processo que a Lindsay Lohan abriu contra ela. A atriz entrou com um processo contra Rockstar, né, a empresa que desenvolveu GTA V, porque, segundo ela, o jogo utiliza as imagens dela sem pagar os direitos. E agora a Rockstar se pronunciou e disse que ela apenas quer propaganda grátis, vamos dizer assim. Ela quer apenas se aparecer e não tem nada a ver. A Rockstar mostrou documentos que afirmam que não tem nada a ver, é uma coincidência, apenas ela é loira e jovem e a personagem criada no jogo também é assim, loira e jovem, por isso ela está querendo se aparecer. O que a Rockstar espera é que o processo seja cancelado e tudo isso seja esquecido. Então vamos esperar e ver o que vai acontecer aí com esse processo. Quem quiser mais informações, só clicar aí no link da descrição. Eu fico por aqui, um grande abraço e até o próximo Tech News.